A partir de 2025, ano que vem, as cidades de Parnaíba e de Picos terão um aumento no número de eleitores. A transferência de município ou então a emissão da primeira via do documento são alguns dos motivos que explicam este surgimento de mais votantes. A partir de 2025, as cidades de Parnaíba e Picos terão um aumento no número de vereadores. Isso se deve ao crescimento populacional registrado no último censo do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística. Conforme estabelecido pela Constituição Federal de 1988, o aumento no número de vereadores segue a proporcionalidade do crescimento populacional de cada município. Parnaíba e Picos, que são respectivamente o segundo e o terceiro maior colégio eleitoral do estado, vão ter esse acréscimo porque registraram também um aumento na quantidade de habitantes. Ambos os municípios receberão duas novas vagas no parlamento municipal, ou seja, dois novos vereadores serão eleitos nas eleições que acontecem em outubro deste ano. Durante os últimos anos, a população de Parnaíba cresceu de cerca de 153 mil habitantes em 2010 para aproximadamente 162 mil em 2023. Enquanto isso, Picos passou de aproximadamente 73 mil habitantes em 2010 para 83 mil no último levantamento. Com os acréscimos, Picos, que atualmente possui 15 vereadores, passará a ter 17 a partir do próximo ano. Já Parnaíba passará de 17 para 19. A Constituição Federal, ela determina que essa questão da quantidade de vereadores por cidade é definida com critério justamente que é a questão de habitantes pela cidade. Então, o último censo do IBGE apontou a Parnaíba, a cidade de Parnaíba, com 162 mil habitantes. Então, por esse critério, Parnaíba poderia ter já 21 vereadores. Né? Porém, os vereadores da cidade se reuniram e entenderam que, neste momento, poderia ser aumentado duas vagas. Então, atualmente, nessa legislatura, são 17 e foi aprovada na lei orgânica para 19. Com essa medida, espera-se uma maior pluralidade e representação dos diversos segmentos da sociedade nas câmaras municipais. Realmente está confirmado o aumento de cadeiras? Quantas cadeiras que vão aumentar aí para o número de vereadores? Isso, como Picos é uma cidade que tem crescido e passou já de 80 mil habitantes, então o município de Picos passa até agora 17 vagas de vereadores, né? Então, a partir do próximo mandato já serão essas duas vagas a mais, mas a gente salienta que não há nenhum aumento de custos, né, para a população. Né? No final, é o mesmo valor, então não há esse aumento de gastos. Isso aumenta a representatividade da população, serão mais dois novos vereadores para estarem nas comunidades, nos órgãos, em busca das soluções dos problemas. Então, são mais duas pessoas estarão representando a cidade de Parnaíba.